Já vai no. Já entendi. E aí vai dar aquela caixa certa. Basta o teu olhar pra me hipnotizar. Medo de me perder. Sei que um dia eu vou te contar o amor que hoje é de nós. Só de nós. Só de nós. Só de nós. De tanto amar você desse jeito agora. Não vou me enganar, vou me entregar, meu amor. Bom, cara, e aí? Ei, sua nota meio errada lá no meio. Vamos levar não no. Vou, vamos levar no sapatinho, no falsete. Não, não, é. Não vou me culpar. Agora, William. Não, não, não. É, isso me... aí, isso é lá. Não vou me culpar de tanto amar você desse jeito agora. Não vou me enganar, vou me entregar, meu amor. Passou muito, né? Hein? Não vai ter esse efeito deu. Lá pra cima, lá. Você fala o quê? Do grave pro agudo? Eu acho que, na verdade, ele tem que extrair o melhor do artista. Ele não é aquele cara para mudar a vida do artista, o que o cara pensa, a concepção de música, não. É pegar o cara e arrumar o momento mágico dele, aquela hora que ele exubera. Aí você capta aquilo, botou na fita e tem um grande disco. Pô, a gente aqui no Brasil, a gente é das ancas, cara, sabe? A gente é do swing, então acho que só, você sabe, a tecnologia é pura, só aquela coisa. Tem, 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 tem. Cara, sabe, daqui a pouco tá dando tac na parede, sopro, sabe? Eu acho que tem que ter uma. Tec, tumba, tec, tec, sabe? E isso tem que ser no humano. O humano tem que estar presente sempre, não pode ser
só a tecnologia, só a máquina, não. É música preta, bicho. Aí não confundir com música de preto, pode ser até também, mas é música preta. Eu falo que o pessoal fez confusão. É MPB, música preta brasileira. Exagerando, muito grito, por muito tempo, anos e anos, gritando, fazendo aquela maluquice. É a música por causa do nosso coração. Sei que você gosta de brincar, baby. De amor. Desculpa. Oh, baby. Comigo? Não. Oh, oh, baby. Sei também que você. Eu não sei. Mas na era. A própria música é um aprendizado infinito. Você aprende música até você morrer, você aprende coisas. Dentro daquelas sete coisas, você inventa uma porção de coisas, outras pessoas inventam, e dali você inventa outras coisas. Tá bom, até aí, ó. Primavera foi um acontecimento que deu uma quebra de movimento em todos os segmentos existentes na época que faziam parte do mercado. Pode o outono voltar, eu quero estar junto a ti. Eu não sou um artista estrela. Eu sou artista que, pô, me envolvo aquele. Não, mas esse bumbo aí, o bumbo esquerdo aí, ele não tá afinado. Vamos afinar. Eu tenho que botar uma tirinha de não sei o quê. Toca agora. Ih, agora deu certo. Porra, bicho, esse lance do latino ali é do caralho, bicho. Quer que ele entenda isso? Aí isso é do cacete, bicho. É o nosso samba, tá entendendo? Aí, mano. Aí já mudou. Ela vai ser nossa. Só volta mesmo.